Já que nós estamos falando aí em votação para vereador, vamos ouvir agora o vereador Silverado. Ontem, logo após o resultado da eleição, eu conversei com o Silverado, que falou sobre a sua reeleição. Bom, eu converso agora com o vereador Silverado, que foi reeleito vereador. Silverado, foi sofrido? É difícil, né? Mas quando você tem Deus no coração e você tem pessoas boas do seu coração, do seu lado, quando você tem pessoas que sabem reconhecer, Ana Cristina, isso é muito importante. Nós estamos nesse mundo aqui só de passagem, pessoal. Ninguém é melhor que ninguém. E Deus nunca me deixou na mão. Hoje está mais uma prova. Eu quero agradecer a todas as pessoas que confiaram no meu trabalho. Vocês podem ter certeza de uma coisa, que jamais irei lhes decepcionar. Minha família em primeiro lugar, meus amigos. E em momento algum, Ana Cristina, eu tenho vergonha de ser político. Porque eu sei do meu caráter, da minha índole e da minha dignidade. Isso ninguém toma de mim. Você esperava a reeleição ou você achava que era difícil, Silverado? Nada é fácil, Ana Cristina. Nada é fácil. E a gente fica indeciso, mas sempre com o pensamento em Deus, o pensamento positivo. E deu certo. Deu certo. Obrigado. Eu que agradeço, eu quero agradecer nesse momento todas as pessoas que me confiaram em mim, no meu trabalho, na minha pessoa. E amanhã estarei novamente trabalhando, amanhã cedo. E agradecendo as pessoas. E obrigado a todos.